Vai, faz a pintura. O que é cor de pele? Cor de pele? Ah, isso aqui é cor de pele? Eu tô fazendo uma pergunta séria. Que pele que tem essa cor? Ah, sua mãe tem essa cor de pele? E você? Já que essa é a cor de pele, a cor de todas as peles é essa daqui, ó. Boa, fica à vontade. Problema. É dessa cor aí? É, nada. Vamos lá, vamos abrir o livro. E essa daqui é dessa cor? Ah, então qual é a cor de pele dela? Se você for escolher uma cor de pele pra ela, qual você escolher? Então, isso aqui também é uma cor de pele, concorda? Então, isso aqui não pode ser chamado cor de pele. Não, isso aqui é um rosa claro. Porque existem muitas cores de pele. Olha aqui, ó. Olha nesse livro aqui, ó. Olha quanta pele diferente aqui, ó. Todo mundo tem a mesma cor? Ah, você quis pintar essa cor. Você que falou isso. Eu até dei uma aula passada, você virou e falou assim que a cor de pele era essa. Que só essa era a cor de pele. Daí eu falei pra você que isso aqui não era a cor de pele. E até agora você tá achando que isso aqui é cor de pele. Ó, vou fazer de novo a pergunta pra você. No livro, aqui ó, essa personagem do livro, se eu fosse pintar essa personagem, eu ia usar essa cor? Então, se você vai usar marrom pra pintar a cor de pele dela, então marrom também é cor de pele. Claro que é, uai. Então, isso aqui é cor de pele, isso aqui é cor de pele, tudo cor de pele. Essa cor não existe. É, e essa daqui existe na pele. Não é sério, quem te ensinou que isso aqui é cor de pele? Não dá, então tem um monte aí que é cor de pele. Então, isso aqui não é cor de pele. Não vai pegar cor de pele, não. Você vai pegar o rosa claro pra pintar. Bom, então. Não é não. Que difícil, hein? Bom, então. Não é não. Que difícil, hein? Bom, então. Não é não. Que difícil, hein? Não é não. O nome disso aqui é rosa claro.